Aloha! Eu sou o João Tostes e esse aqui é o podcast Toca Ukulele. Eu nasci em 83, na cidade de Barbacena, Minas. Morava na casa da minha avó, sempre presenciei meu avô, meus tios tocando violão, sempre gostei de música, mas só comecei a tocar mesmo quando tinha 16, 17 anos. Já tinha experimentado, né, violão e tentado tocar várias vezes, mas nessa época eu comprei meu primeiro violão e aí que eu fui seguindo mais na música. 2021 é o ano que eu completo 11 anos de estrada com o ukulele. E durante esse tempo eu já fui assistido e ouvido mais de 6 milhões de vezes no YouTube, Facebook, Spotify, nas diversas redes sociais onde o toca ukulele está presente. E durante esses anos consegui conquistar muita coisa importante no mundo da música, não só no mundo do ukulele, mas também no mundo da música. Fui reconhecido pelo Nelson Faria, pelo Mozart Mello. Eu também me formei na Bituca, estudei com Ian Guest, com Gilvan de Oliveira. Fui para o Canadá me especializar em ukulele com o James Hill. E já toquei em quatro continentes, fazendo shows ao vivo, palestras. Tive a honra também de publicar o primeiro álbum de ukulele instrumental no Brasil. Fui exibido em rede nacional no canal Futura, tocando ukulele instrumental. Já publiquei alguns livros, tenho muito para publicar ainda. E a continuidade do meu projeto de educação musical através do ukulele é feita lá na Universidade Toca Ukulele através do meu curso de ukulele, chamado Curso de Ukulele com João Tostes, e é uma plataforma que tem outros cursos com outros professores, inclusive. A Universidade Toca Ukulele é chamada de UTU, né, a forma que ela é chamada carinhosamente pelos alunos, pelo público em geral, e é um espaço de conhecimento, de agregar valor para a vida de cada um que está ali presente. Eu sou apoiado por três empresas. Uma delas é a Ohana Ukuleles, que é da Califórnia, nos Estados Unidos. Fabrica ukuleles e outros instrumentos de corda, mas o foco é no ukulele. Também sou artista endossado pela Aquila Strings, que é uma empresa italiana fabricante de encordoamentos para instrumentos exóticos. Fabrica, né, o carro-chefe da Aquila hoje em dia são as cordas para ukulele. E também sou artista endossado pela Focusrite, uma empresa inglesa que é uma fabricante de interface de áudio. Se você quiser ouvir o meu álbum, meu primeiro álbum, que marca a história do ukulele brasileiro como o primeiro álbum de ukulele instrumental, o nome do álbum é Naturai. Ele está disponível em todas as plataformas de música. Eu vivo ukulele no dia a dia, não tenho outra profissão, sou músico ukulelista, compositor, escritor. E aqui nesse espaço eu espero que você se sinta muito acolhido, assim como acontece com todas as pessoas que me rodeiam, me acompanham, e que a gente possa juntos viver um pouco mais a história desse instrumento maravilhoso, das quatro cordinhas mágicas. Seja muito bem-vindo e a gente se encontra nos próximos episódios. Aloha!